Já vi de tudo, não foi, pessoal? Mano. Já vi o cabra carregando um forno de padaria em cima do tristico. Que pesado. Olha a altura. Pra vocês terem ideia, a altura dela. Eu tenho 1,70 m e pouquinho. E ó. Olha a altura, olha. Não é nem tanto peso. Aqui só dá um. Aqui ele pode ter uns 400 quilos, eu acho. Mas a altura dele influencia demais, né? É, pessoal, chegou aqui e agora é para tirar. Nós não tem como tirar aqui, ó, pesa uns 400 quilos. Vamos raciocinar aqui. Eu vou fazer uma ideia que eu tô pensando aqui. Preste atenção. A barreira. Parar um pouco. Chega, mano. Chega, Sara. Olha, pessoal, um chuzinho aqui de abelha. Me ferrou já. Dá o seu like pra mostrar. Liga. Olha aí, o tantinho de abelha que tem, ó. Dando sopa. Vamos tirar ele aqui de uma maneira bem simples, ó. Segura aqui. Já foi. Só outro. Não vou nada. Tá vendo aí, Ricardo? Como é que tira a abelha aqui também no sertão? Aí, vamos usar uma chapa de ferro, fica bem planinha, ela não pode ouvir. Parou?
outro ali. Fechão. Tá bom. Fiz empurrado. Ó, pessoal. Vira aí como é que tira uma coisa da maneira fácil. A ver vocês. A ver vocês. Às vezes as coisas parecem ser difíceis, ó. E tem eu, a minha esposa e mãe ali, ó. Não ia poder tirar, não. Foi 5 pessoas. 5 homens de força para botar, ainda foi a pulso. E a gente tirou assim, ó. Aí muita gente diz, ah, eu não faço porque eu não consigo. Mas você vai pensar que dá para fazer, ó. Aqui vocês poderiam, se fosse outro canto, poderia cavar um buraco, se fosse mais baixo. Cavar um buraco, a roda encaixava dentro. Vocês tirariam de cima, depois aterrariam o buraco. Dá certo também. É, dei uma passadinha lá no canal de Manuel FN, ele gosta de fazer uns projetinhos bacanas também. Tá trabalhando lá na construção, mas vai fazer um transportadorzinho também. Tô ansioso para ver esse transportador dele, com um motorzinho estacionário. Dei uma passadinha lá para vocês verem. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.